Ali no Rio, tem várias personalidades aí. Tem uma que é uma história. Tem, inclusive, envolve uma mulher, sabe? Tem uma história de uma mulher, das festas, das bacanais. Tem um monte de coisa assim. Mas ele não faz livros que é isso. Ele não faz tudo isso com a mulher dele, Ah, não. Com a mulher dele, não. E deu matéria pra deixou ele porque ele não ligava pra ela. Foi pra Europa, casou muito bem lá, viveu muito bem lá. Eu não sei quem era, não. Depois que mandou pra cá a herança do padre Manuel morreu, ele não herdou nada, os irmãos ficaram com tudo. Chama ele de canalha, um monte de coisa. Ele fala umas coisas. Bota pra quebrar. Mas ele fala, diz que é o canalha, ele não assumiu, foi ele que assumiu. Ele pinta mesmo, ele fala mesmo. Não assumiu. Realmente, sabe? Com revolta. Vamos dançar. Vamos dançar. Mandar, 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 mandar.